Oi gente, bom dia. Então, desculpem a qualidade aqui desta parte introdutória estar um bocadinho diferente, mas o telemóvel com que eu costumo gravar aqui os vlogs está sem bateria e eu queria dar a introdução porque só vou carregá-lo agora à noite e já gravei cenas mesmo com este telemóvel, portanto. Enfim, é isso, são de 1h30. Eu vou sair para trabalhar, ver se ainda consigo parar ali no Lidl para comprar cogumelos, que apetece-me fazer logo à noite ovos com cogumelos e, portanto, a pessoa precisa de cogumelos frescos que eu adoro. E é isso, bora lá então, gente. E desculpem lá esta qualidade e som, porque eu sei que este telemóvel, o som fica muito mais baixo, portanto, até já. Então, gente, comprei uns espinafrezinhos, comprei também os cogumelos brancos, porque né, são mais baratos que os castanhos, e duas bananinhas, portanto, é isso. Oi, gente, boas. Então, não é em overload, mas está aqui o aquecedor a trabalhar. Pus aqui a mantinha porque ela estava a cheirar um bocadinho mal. Eu achei esquisito, estava-me tipo a cheirar. Vou ser muito sincera, estava-me a cheirar um bocadinho mal, tipo peixe, assim uma coisa, e fiquei tipo super esquisita. Mas depois eu lembrei-me como a Candy anda muito, ela podia às vezes ter vindo com comida dela, assim, porque ela às vezes tira a comida e pousa no tapete da cozinha, mas basta às vezes ter vindo com a boca mais sujita ou não sei o que, ter encostado aqui na manta, porque ela é fofinha. E pronto, e ficou assim, já um bocadinho, então eu lavei. E até disse assim, não, vou lavar com as pérolas, não sei o quê. Eu já comentei isto aqui, mas continua igual, já limpei a máquina, já tudo. E eu sinto que estas pérolas não deixam quase cheiro nenhum. Eu estou a falar destas aqui, da Lenor, não sei das outras, mas eu lavei e lá está. Eu não sinto que 5 euros que isto custa valha a pena. Não sinto, fiquei muito desapontada. Mas pronto, eu tinha aqui mais produtinhos, mas eu vou deixar para amanhã. Vou ver se me lembro amanhã e falo disto um bocadinho. Amanhã à tarde, que eu quero arrumar aqui umas coisas. Eu de manhã vou trabalhar computador. Não vou assim para nenhum lugar específico, mas tenho muitas coisas para tratar no computador. E depois à tarde vou tratar de coisas aqui em casa. Mas pronto, o que eu vos queria partilhar é que eu reparei agora. Estava a vir tomar banho e vi que estava cheio. E é só para partilhar que eu utilizo estes produtinhos assim, estes absorvedores de umidade, porque a casa tem muita umidade. E por mais que eu às vezes ligue um desumidificador e tudo, que não ligo sempre, porque o que eu tenho não funciona assim tão bem, gasta luz, etc. Pronto. Enfim, a pessoa vai pondo estas coisas para ajudar. Deixem nos comentários se vocês também usam, se também captam muita umidade, se vocês cabas não. Pronto, estas coisas. Mas então vou tomar banhoca. Ah, mas antes disso, uma vez que nós somos aqui bem chegados e eu considero-vos pessoas do bem, vamos assim dizer, eu vou partilhar com vocês uma vergonha. Vocês também se rirem um bocadinho e melhorar o vosso dia. Estava lá a hipoterapia, portanto, estava lá a dar terapia com cavalos, estava em cima do cavalo, com a menina em questão, que tem dificuldades, então que eu ando quase o tempo todo, portanto, a sessão de 30 minutos, eu ando cerca de 20 minutos com ela e desde os últimos 10 para ela andar sozinha, porque já tem algum controle postural. Mas pronto, eu estava a piar e eu faço assim e eu. Já. A vergonha da pessoa. A sorte é que esta camisola é mais comprida e eu puxei-a para baixo. Eu acho que foi mesmo a piar, porque como nós temos que abrir um bocadinho as pernas, né, para sair por cima do cavalo, obviamente ainda por cima, eu quando saio tenho sempre outra pessoa à minha frente, tenho sempre os miúdos à minha frente, então ainda mais esforço para assim dizer tenho que fazer. Mas pronto, foi uma vergonha. Mas é isso, já também eu tento partilhar alguns produtinhos, até porque eu tenho aqui alguns detergentes e amaciadores de marcas diferentes e gostava de partilhar Carla Mesquita, acho que assim, ela partilhou alguma destas coisas. Eu não sei se vocês a seguem, se a acompanham, e ela já falou um destes produtos, então também gostava de falar aqui um bocadinho, porque pronto, são opiniões sobre marcas que pouca gente utiliza e que em geral até valem a pena. Mas pronto, é isso, beijocas. Oi gente, então decidi partilhar aqui muito rapidamente, estava aí a ferver a água para eu vou soltar a massa, parem aí. Bem, tinha que ferver no momento que eu me sentei. Preferidos da Candy. Whisky. Secas, as periscas de enjoo, sheba, de úmida e gourmet. Depois, gente, esta aqui ela também na altura comeu. Isto agora é só a queixinha, também gostou. Claro que nós também não deixámos abusar. E obviamente que como coisas também mais baratas. Mas periscas secas, não. Comida úmida ainda como estas e até como razoavelmente bem. Claro que ela adorou estas da Sheba, sou sincera. Entre estas e esta, até ela gostou mais daquela. Mas de qualquer das formas, a comida seca é que realmente tem que ser ou esta ou outra, porque as outras ela não come. E quando eu digo não come, gente, ela é capaz de passar praticamente o dia sem comer. Obviamente que nós não deixamos mais tempo, porque nós queremos que ela coma, ela já é magrinha que chega. Mas pronto, são estas as preferidas. Para quem quiser,
tiver gatinhos da Candy V. Fiz uma gafe mais neirola agora que vocês. Não trouxe as chaves de casa. Ou seja, estou fechada cá fora. Yay! Que máximo! Então de manhã fui lá acima, tive a trabalhar lá e tipo, esqueci-me completamente das chaves. Mas eu não me apercebi que me tinha esquecido delas. Então eu cheguei aqui a casa e estou sem chaves. Eu ia para abrir a porta e eu, é que eu tenho chaves. E é que eu não me recordo, eu acho esquisito, não, eu pego sempre nas chaves, mas pronto, hoje devo ter esquecido delas lá. Porque eu peguei nas chaves de carro, não é para poder vir. Mas pronto, estou aqui no carro, já mandei mensagem ao Bé, ele disse se quer ir buscar a chave dele, mas não vale a pena, meio dia. Estar aí lá acima e vir, não sei o quê, e não quero que ele saia da fábrica outra vez, por isso eu vou esperar. Eu não ia fazer nada especial, comprei pão, tenho costeletas fritas são fininhas até, que vão se fritar tipo em 5 minutos, 10 no máximo, e vou fazer feijão preto, portanto também é só aquecer, por isso eu não ia fazer feijão preto, ia fazer arroz com legumes, mas assim sendo vou esperar e dá bem tempo para fazer o almoço quando chegar, mas pronto, enfim, eu não sei como é que fiz isto, mas pronto, ao menos agora o sol está a abrir um pouquinho, conseguem ver o solzinho a abrir um pouquinho, porque tem sido só chuva, mas é isso. Que vergonha, gente. Que tristeza. Enfim, até já. Bem, gente, então vou fazer uns quequezinhos de tangerina. E para tal vou precisar de 2 ovos. Vou necessitar de 1 colher de sopa de óleo de coco derretido. A derreter no micro-ondas porque já está muito frio, né? Deixar repousar assim um bocadinho para não ficar muito quente, que é para adicionar depois aos ovos batidos. Vou precisar de uma chávena de farinha, no caso vou utilizar meia farinha de espelta integral e meia farinha de trigo integral, que é para ser um bocadinho melhor. Depois um bocadinho de canela, isto é um bocadinho ao gosto porque é para dar sabor. Vou precisar de 2 colheres de sopa de mel, 1 colher de chá de açúcar, 1 colher de chá de fermento, 1 colher de chá de bicarbonato de sódio, raspa de... E agora podemos fazer de tangerina, eu vou utilizar 3 tangerinas, né, são pequenininhas, e vou utilizar a raspa de 2 e o sumo de 3, ou então podem utilizar uma laranja pequena, o sumo de uma laranja e a raspa de uma laranja pequena. Portanto, vamos lá fazer aqui uns quequezinhos gostosos. Bem, gente, agora vou utilizar o sumo de meia laranja, vou utilizar 50 gramas de açúcar e 25 ml de água e vou fazer uma caldazinha para depois furar os queques e verter a calda sobre eles. Bem, gente, não sei bem porque a pessoa como não é lá boa pasteleira, como já vos disse, não sei bem como é que vão estar aqui os meus queques porque não vos vou provar agora. Mas já houve assim um pequeno problema. Ou seja, mas ter feito uma calda, já fiz tipo um caramelo de laranja. Porque, olhem. Portanto, yeah. Agora vou deixar arrefecer bem. E depois quando, logo à noite ou amanhã quando comer, já tiver uma opinião, digo-vos. Porque eu provei o quequezinho antes e eu esqueci-me deles um bocadinho mais do tempo que deviam. Eles deviam estar cerca de 12, 15 minutos no forno. E eu pus um bocadinho mais, foi para fazer tostar em cima. Que eles estavam muito branquinhos e portanto eles ficaram um bocado até eu ter feito a calda para ver se ficam melhores. Portanto, vão vendo os vossos queques no forno se seguirem a receita, porque eles passam rapidamente do ponto. Estavam saborosos, mas secos. Portanto, o queque que também quer ser assim um bocadinho mais úmido. Mas pronto, vou agora lembrar a colher de caramelo. E é isso.
Bem, gente, estou aqui no Engomar a ver um filmezinho. O filmezinho que eu estava a ver de Natal. Claro que já estou em modo Natal, não é? Hoje já é 4, não, 5 de novembro, portanto, Natal começou no dia 2. Dia 1 não, porque né, aquele dia depois do Halloween ainda estou em modo Halloween. Apesar que na casa ainda tenho as coisas de Halloween. Mas em princípio, se calhar até esta semana, no final desta semana, começo a trocar tapetes, a tirar estas coisas para depois começar a pôr as coisas de Natal. Mas pronto, gente, então, estou aqui a engomar, vou engomar um pouquinho. E é isso, portanto, estou mortinha para provar o meu queque para ver se ficou bom. Mas pronto. Então, gente, mostrando aqui os produtinhos da lavandaria. Começando por este que já vos falei, que não acho grande piada. Deixem nos comentários se vocês realmente gostam, se resulta com vocês, como é que utilizam. Eu normalmente ponho meia tampinha, mas vamos por aqui. E pronto, sinto que não dá assim realmente grande cheiro. E é triste porque, tipo, as células foram secas. Elas cheiram super bem, mas na lavagem não noto diferenças. Depois, outro produtinho que eu vos queria falar são estas toalhitas aqui, que são desta marca aqui que eu não conhecia. Eu comprei-as numa loja, não é de chinês, mas assim parecida, que tem um monte de coisas. Chama-se Gêmeos, algo deste género. Exato, Gêmeos Ferreira. Custou 1 euro, 3,20€, e resultam relativamente bem por 1 euro, tipo, está top. Depois, este aqui é um branqueador. Eu não senti que branqueasse assim tanto, mas também nunca experimentei outro, portanto não tenho com o que comparar. Mas eu utilizo nas toalhas às vezes um bocadinho, portanto nem quero testar outros. Este produtinho aqui do Lidl gosto bastante. Eu só ponho um bocadinho, portanto eu gosto. O Comfort, vocês já me ouviram falar dele. Persil também. A lexívia para a roupa, normalmente utilizo esta aqui. Chega para o efeito que quero. Os dois produtinhos novos que eu queria falar são estes dois produtos, que é o amaciador da Fun. E este detergente aqui, no caso da Fofi, também já utilizei da Fun, da mesma marca. São ambos produtos portugueses e custam 1 euro na loja de 1 euro. Mas sei que nos chineses também vendem por mais ou menos o mesmo preço e deve haver outras lojas que também vendam. Acho que no de Borla também é uma destas marcas que é vendida lá. Mas, por exemplo, o que é que eu quero dizer? Este amaciador e os amaciadores são quase todos relativamente bons, tendo em conta que custa 1 euro e traz esta quantidade aqui de 1,5 litro. Acho que vale bem a pena, acho que é muito equiparado aos amaciadores de marca branca. E aliás, houve um deles que eu gostei até bastante. Que deixa o mesmo cheirinho depois, ainda um bocadinho. Portanto, não acho que sejam como o Comfort, mas acho que é, lá está, um ótimo produto assim para misturar ou para quem faz como eu, que usa dois, ou mesmo se vocês estiverem à procura de uma opção barata, é relativamente bom. O detergente também tenho gostado bastante. Não vou dizer que são detergentes que lavem super, super bem, no sentido que. Entre este e este, obviamente prefiro o Persil, mas mais uma vez acho que se for roupa que não seja, não necessita assim de tanta lavagem, é relativamente bom. A única coisa que eu não gosto tanto de utilizar, que prefiro os marca branca, é para roupa branca, para toalhas principalmente. Acho que não lava o suficiente, mas deixa um cheirinho muito bom na roupa e portanto para roupas que não fiquem assim tão manchadas como uma roupa branca. Até podem ser toalhas de banho, mas em vez de serem brancas, se forem sempre em cor de rosas, já noto que faz um trabalho ótimo. Desculpa. E cheira realmente muito bem. Portanto, era isto que eu queria dizer aqui dos produtinhos. Aquilo é uma embalagem vazia. Fica aqui a opinião. Oi, gente. Bom dia. A pessoa está aqui. Tirar a minha roupa. Já levei o que é só para a sala. Olhem, já troquei também a coberta. Troquei agora quando acordei. Estou de pijama porque pela primeira vez já há montes de tempo que eu não ia para o sofá de manhã. Assim de pijama e cobrinho. Portanto, o que é que eu vou fazer? Vou vestir a minha roupinha, vou levar a minha roupinha para lá, tenho lá que eu sou ligado. Vestir a roupita para me começar a preparar, que está na hora que eu vou trabalhar de tarde. Desculpa, não estou a andar muito porque estou a mal, vocês nem bem. Mas pronto, estou a andar de cara. Hoje acordei um bocadinho mais tarde, tratei de trocar os lençóis, trocar a roupa quente. Aqui já está tipo tudo ressuado, por isso é que eu já estou para o edredom, porque então já se entra o frio e tudo. Olha para a quantidade de água que isto tem, tipo, é vergonhoso, vergonhoso. Eu lá em casa, nos meus pais, desculpa, vou-vos pôr assim, também ressoa um bocado, não tem nada a ver com o que está a ressoar aqui. Quem disse? Era aí antes.
Mas a temperatura também, a diferença de temperatura é muito maior, que lá em casa está bom tempo, mas aqui é uma tristeza. E pronto, e olhem, até vou levar a roupa para secar na minha mãe, ela tem máquina de secar. Ups! Ela tem máquina de secar e eu vou levar a roupa porque já não estou a conseguir dar vazão. Olhem, vocês hoje estão para tombar, ficam aí. Desculpem lá, estou a brincar. Pronto, vou levar uma roupa e é isso. Estão em obras na estrada aqui à frente, finalmente, que nós temos uma estrada que passa mesmo aqui em frente, que corta um bocadinho de caminho. Não é que se justificava fazê-la, mas uma vez que existe, pode estar em condições, coisa que ela não estava. E portanto, eu já vi as máquinas ali fora, mas é isso. Já que eu tenho uma sutiã. Olhem. É isso, gente. Tchau, tchau. Bem, gente, cá está o almocinho. Temos arrozinho, temos aqui alguns espinafres com cogumelos, os nuggets ainda estão no forno e brócolinhos, que eu tinha mesmo que os cozer, que já estavam a ficar um bocado amarelados. Portanto, é isso. Gente, está-me a dar uma moleza que vocês não imaginam. Estive no PC, acho que se nota pelos meus olhos. Mas pronto, aqui um bocadinho também vou embora por isso. Isso.